Buonasera carissimi e carissime, vediamo se è tutto a posto. Ciao Caco, Tania, Maria Luisa, benvenuti. Eh, mi vedete bene, mi sentite bene? Possiamo iniziare? Fatemi sapere se riuscite a sentirmi bene e a vedermi bene. Sì, tutto a posto? Un attimo, che controllo. Pessoal, mi va bene? Consegui, mi ver bene? Sì, bene, grazie. Ok, allora possiamo iniziare. Ragazzi, oggi faremo un test per valutare qual è il vostro livello di italiano. Un test, então, per avaliar un livello di italiano de vocês. Certo ci saranno alcune limitazioni perché non potrò valutare la vostra competenza orale, che è una cosa molto importante, ma sono sicuro che questo test vi permetterà di farvi un'idea del punto in cui vi trovate in questo percorso verso l'affluenza in italiano. Então, infelizmente, né, eu não vou conseguir avaliar vocês oralmente, essa é uma coisa muito importante. Nos nossos cursos, a gente sempre faz, mas esse teste vai dar uma ideia boa para vocês de, do ponto em que vocês se encontram na estrada em direção à fluência em italiano. Prima de iniziare, algumas considerações importantes. Ragazzi, dovete sapere que não se si diventa parlanti fluenti da um giorno all'altro. Este é um percurso composto da várias fases, então né, não dá para a gente se tornar falante fluente de um dia para o outro, obviamente, né? E na minha opinião, segundo me, ci sono, Quindi existem várias fases até a fluência e as três primeiras etapas desse percurso, na minha opinião, são os seguintes. Vejam só, vou mostrar aqui para vocês no slide. La prima tappa è capire molto bene l'italiano, sia testi scritti che discorsi orali. Então, la prima tappa una direzione da fluenza è essa, intendere molto bene l'italiano, tanto scritto quanto falado. Né? Molta gente si lamenta dicendo: Ah, riesco a capire bene l'italiano, ma non riesco a parlarlo. Questo però non è un problema grave, perché capire l'italiano è la prima tappa. Quindi, se sei in grado di farlo, vuol dire che hai già fatto dei progressi importanti. Ok? E, então, muita gente reclama, fala: puxa, io entendo, ma non falo. Non tem problema. Essa è a prima etapa, giustamente, è entender o italiano. Se você já consegue ita entender italiano, você já percorreu um percurso importante você já alcançou algo né e é isso então se te trovi a este ponto deve ter paciência não deve estudar no modo correto sobretudo deve fazer tanta tanta conversação para desenvolver a habilidade oral e aqui é onde começam os problemas né então ok você começa a entender bem o italiano perfeito isso já é um, uma coisa excelente fique feliz com isso só que a partir daqui você precisa estudar da forma correta e precisa fazer muita conversação para desenvolver justamente a habilidade oral, tá? Então, é isso que muita gente acaba não fazendo e aí fica naquele platô, né? Puxa, eu entendo, mas não falo. Mas porque tem que praticar todo dia, de preferência. Segunda etapa: Essere é ser em grado de pronunciare corretamente i suoni dell'italiano. Hum. Qui c'è una cosa importante da dire: molte persone credono di avere una buona pronuncia, ma in verità non ce l'hanno. Muita gente acha che pronuncia bene, ma in verità tem una pronuncia ruim. E se você si accostuma a pronunciare errato, o pronunciare mal as palavras, poi sarà molto difficile correggere questo problema. Ehm... Um... Muitas vezes a, me acontece de receber mensagens de voz né, de pessoas que querem seguir, que querem se inscrever no nosso curso avançado. E depois eu vou falar disso porque o nosso curso avançado está com as matrículas abertas. Né? Então, para que a pessoa possa fazer o curso avançado, tem que me mandar uma mensagem de áudio para que eu possa avaliar também. Muitas vezes acontece de eu receber mensagens de voz de pessoas que têm um bom nível linguístico. Gente, persone che si esprimono bene, che hanno buone conoscenze linguistiche, ma che purtroppo hanno una brutta pronuncia. Io ho una pena perché sono persone che sono in grado di formare frasi complesse, ma poi dicono, ad esempio, eh, cittadinanza invece di cittadinanza. Mm. Può sembrare un errore banale, ma in verità... È il tipo di sbaglio che può creare problemi comunicativi. Então, recebo mensagens de pessoas che falam bem, se expressam bem, hanno um bom domínio da estrutura da frase, mas aí falam, come eu dei o exemplo agora, cittadinanza, no lugar di cittadinanza. Ok? Quindi, mi raccomando, ragazzi, non trascurate la pronuncia, ok? Non trascurate la pronuncia. Cioè, non Decisci di dare attenzione alla pronuncia, até perché è molto simples, né? Tutti i suoni della lingua italiana esistono anche in portoghese, quindi non ci sono scuse, ok? Non tem desculpa. Voi dovete semplicemente fare attenzione e soprattutto non aver pigrizia nel parlare, ok? Quindi non tem desculpa per pronunciare mal as palavras in italiano, è só prestare attenzione e non ter preguiça na hora di parlare, ok? nisso reside, gente, a importância de ter um tutor, né, que possa sempre te escutar, que possa sempre te avaliar, mostrar para você onde você está errando na pronúncia, né? E que te ajude a desenvolver a sua autoconsciência linguística, né? De forma que você mesmo, você mesma vá percebendo onde está errando, qual é a pronúncia que você está tendo dificuldade, tá? Então isso tudo é muito importante. E por fim, o terceiro traguardo, né, a terceira etapa desse primeiro, é, desse caminho em direção à fluência, para mim. Então essas são as três primeiras etapas. A terceira é essa aqui: Riuscire a far si capire, ou seja, conseguir se fazer entender, conseguir comunicar, né? Mesmo que vocês ainda errem, mesmo que vocês ainda pensem em português e depois traduzam para italiano, se sitem em grado de é, farvi capire, quindi di parlare con sicurezza Di comunicare liberamente senza bloccarvi, senza troppa paura di sbagliare. Voi avete già fatto grandi progressi. Vieni, vieni, vieni. Lo Silvia, vieni. Pure <ride> vieni. Allora, dicevo: No, che se vocês já alcançaram, né, se vocês já conseguem se espressare con sicurezza, de maneira livre, tranquilla, sem ficar travando, sem muito medo di errar. vocês já fizeram grandes progressos agora eu vou ver os comentários então eu quero saber quem de vocês acredita que já alcançou esses três essas três etapas né quem já alcançou esses três este esse tra traguarde é, essas três esses três milestones podemos chamar assim né quero ver as mensagens aqui de vocês que são então né relembrando Capire bene l'italiano, questa è la prima tappa, poi essere in grado di pronunciare correttamente i suoni dell'italiano e la terza tappa, riuscire a farsi capire, a comunicare liberamente senza commettere, senza commettere grossi errori. Un e due, bastante gente, temi che acredita che già alcanzò i due, temi che intenta la prima. Ok. realmente o terceiro né é já um ponto bem importante né agora essa questão dos erros um que a porta essa questão dos erros é importante que aqui está escrito né cometer grosseiros erros essa questão do erro é interessante porque é preciso ou ter alguém que nos faça ver que nos mostre onde a gente está errando, ou é preciso já ter desenvolvido bem a capacidade de autoavaliação, a autoconsciência de perceber. Eu falo sem errar tanto, eu erro, mas eu não erro tanto, eu não faço erros graves. Então, chegar no nível de a gente conseguir se avaliar é já um ponto muito importante, ok? Quindi, Quando vi troverete a questo punto, quando avrete raggiunto queste tre tappe, potete essere contenti. Potrete dire, parlo italiano, ok? Quando voi a essas queste tre tappe, voi dizer dire, io parlo italiano. Avrete raggiunto il principale scopo di chi impara l'italiano, che è quello di comunicare, no? E avrete già fatto, attenzione, dopo che avrete raggiunto queste tre tappe, avrete già fatto molto di più rispetto a tante persone che hanno il sogno di parlare italiano ma non hanno mai fatto il primo passo in questa direzione o che magari hanno iniziato a studiare ma poi a metà strada hanno rinunciato. Então, repetindo agora em português, para quem está né, no comecinho, chegando, alcançando essas três etapas, vocês podem estar felizes, vocês podem dizer eu falo italiano, porque vocês vão ter alcançado o principal objetivo de quem estuda italiano, que é se comunicar. Né? E vocês já vão ter feito muito mais do que muitas outras pessoas que têm o sonho de falar italiano, mas que ou nunca deram o primeiro passo. Então, puxa, eu queria falar italiano, mas nunca se inscreveu num curso, nunca começou. Ou aquelas pessoas que até fizeram, deram o primeiro passo, né? Se inscreveram num curso, começaram a estudar, mas depois em algum momento abandonaram, né? Porém, aqui tem uma coisa importante também. Então, aqui vocês já podem estar felizes. Però quando vi troverete a questo punto, dovrete anche prendere una decisione importante. Rimaner nello stesso posto ou fare um passo in avanti. Um passo in più in avanti. Então, quando vocês tiverem alcançado isso, aí chegou a hora de tomar uma decisão importante. Ou ficar no mesmo lugar ou dar mais um passo à frente. Se vocês estiverem satisfeitos do nível que vocês alcançaram, tá ótimo, não tem nenhum problema. Vocês já conseguem se comunicar, Riuscite quindi a capire la gente, la gente vi capisce, da ottimo. Eh? Ma se vorrete diventare parlanti di livello avanzato, dovrete continuare a studiare, dovrete continuare a perfezionare le vostre conoscenze, le vostre competenze. Eh, in finale dessa aula, no finale testi, Testezinho, eu vou explicar melhor então quais são os próximos, as próximas etapas que alguém tem que alcançar se quer se tornar um aluno de nível avançado, tá? Então é isso. Chegando nesse, nessas três primeiras etapas, alcançando essas três primeiras etapas, você escolhe. Ou eu fico aqui, eu já consigo me fazer entender, eu entendo bem italiano, ou eu vou além e vou me aprofundar e vou me tornar um falante de nível avançado. Vamos lá, a Flavia fa algo interessante. Credo che la mia pronuncia sia abbastanza bene, sia buona, però si può sempre migliorare. Sì, ci sono sempre dei margini di miglioramento. Flavia, possiamo sempre perfezionare le nostre competenze. Isso aí. Essi è un um mindset. Per usare un um termine che sta molto in voga, esse, então, è é é, é lo spirito giusto, né? di chi quer si tornar un falante di livello avanzato, è sapere che sempre dá per migliorare. Vamos lá. Iniziamo. Come avevo detto prima, oggi non valuterò la vostra pronuncia, ok? Oggi né, non vou conseguir valutare pronuncia. Essa seria a primeira etapa di una prova, ma eh, eh questa è una cosa molto importante. Assicuratevi quindi di padroneggiare la pronuncia dell'italiano. Assicuratevi di Non trascurare la pronuncia, ok? Lembre-se de dar muita atenção à pronúncia. Quem quiser se inscrever no curso da Itálica avançado tem que passar por essa fase e depois, no fim da aula, eu vou explicar também como funciona. Então, vamos começar pelo plural, tá? Alguns exercícios, então. O primeiro aqui, transforma le frase al plurale. Ragazzi, siete pronti? pronto, é? Tão prontos? A gente vai fazer um teste agora então para avaliar o seu italiano. Vamos lá. Muita atenção. Respondam com calma. Eu quero que vocês coloquem aqui no chat as respostas de vocês. Tá bom? Vamos lá. Transformate, quindi, le frase al plurale. La prima frase é... La bottiglia è vuota. Eu quero ver aqui no chat como vocês passam essa frase no plural. Tá bom? Vamos lá. Quero ver aqui. A segunda frase depois será... Il tovagliolo è sporco. E a terceira frase, il cameriere è mio amico. Bom, já vou dando alguns feedbacks aqui. Cuidado, tá? Ah, alguém colocou le bottiglie è vuote. Tem que colocar o verbo no plural também, né? a maioria acertou, né? A maioria acertou. Ótimo. Então, le bottiglie sono vuote. Alguém pôs sono vuoti, cuidado che o plural feminino, le bottiglie sono vuote. Vuota no plural vuote. Vuoti seria o masculino. Ótimo, vamos lá. Il tovagliolo è sporco. Ou seja, Ah, o guardanapo está sujo. Vamos ver. Ótimo, Matheus. Cadê, cadê? Ok. Bom, como são várias respostas, eu não estou conseguindo acompanhar porque elas vão acelerando aqui. Mas vocês vão memorizando quais foram as respostas de vocês, tá? E a última. I camerieri sono miei amici. Paolo Oliveira, cuidado, você mudou de verbo, hein? Você colocou um verbo stare aí, mas na verdade o verbo é essere, né? Vamos dar uma olhadinha então nas respostas aqui? Então, la bottiglia è vuota, no plural fica le bottiglie sono vuote. Il tovagliolo è sporco, fica i tovaglioli sono sporchi. Il cameriere é meu amigo, i camerieri sono miei amici. Reparem quantas coisas a gente já está avaliando aqui. Aqui eu estou avaliando a compreensão que você tem da formação do plural, então como que as palavras mudam para que se transformem né, no plur, do singular para o plural. Mas não só as palavras, então, não só o substantivo e o adjetivo, mas l'articolo, né, la bottiglia vira le bottiglie. Il tovagliolo vira i tovaglioli. A gente sta valendo também os verbos, né? O verbo também vai pro plural. È vira sono. La bottiglia è vuota, una bottiglia è vuota, due, tre o più bottiglie sono vuote, quindi anche il verbo subisce una modificazione, no? Ok? e também já aproveitei para avaliar aqui os plurais das palavras que terminam em co porque é meio diferente reparem que sporco virou sporchi enquanto que amico virou amici é questa é uma particularidade muito interessante do italiano Le parole maschili masculinas que terminam em co têm dois plurais ok Algumas palavras viram que e algumas palavras viram ti. Disso a gente pode falar em outro momento. Andiamo avanti. Mais algumas aqui. Ho, un problema risolvere. Ho un problema risolvere. um problema da resolver. Ho um problema da resolver. Tem um problema para resolver. O meu relógio é rotto. O meu relógio está quebrado. Me fa mal o braccio. Mi fa male il braccio. E allora, ragazzi, famo là, come fico essas frases no plural? A prima, ho un problema da risolvere. Cuidado, Alini. So uma coisinha, em vez de traduzir molti, e seria molti, né? È Na verdade, você tem que ver qual que é o plural de UN, tá bom? Ah, poderia ser. O oh, multi problemi da risolvere. Mas aqui eu gostaria que você usasse o UNS, tá? Então, o partitivo. Então, existe o UNS, né? A gente vai usar o partitivo, tá? Isso, muita gente acertou aqui. Alcuni, exato, exato, né? Então, quem tinha parlato, ho oh, molti problemi. Pode ser anche, né? Idealmente, a gente passa para o plural aqui. Ho oh, alcuni problemi da risolvere, alcuni. O oh, ho oh, dei problemi da risolvere, tá? Il mio orologio è rotto. I miei orologi sono rotti, con due T. Muito bem, Andrea, Me fa male il braccio. Isso, Caco, certinho. Uma coisa importante, né? Muitas vezes, enquanto vocês digitam aí, eu vou falar algo para vocês importante. É, é importante perceber exatamente qual é a palavra a ser utilizada, porque numa prova, muitas vezes, não tem espaço para você Dá uma outra versão, né? Então, isso fica como uma dica para vocês que querem um dia fazer exame de certificação, né? Então, pode ser que você até traduza fazendo uma versão é, e a frase esteja correta gramaticalmente, mas se não é exatamente o plural daquela frase que estava no singular, né? Pode ser considerada errada num teste numa prova oficial, tá? Então, sempre muita atenção. Vamos ver, então, como ficou. Olha só, ó, dei problema da resolver e poderia ser também. Alguns problemas da risolvere, né? Il mio orologio è é rotto, i meus orologi sono rotti. E aqui uma pegadinha, né? Me fanno male le braccia. Muito bem, Caco. Por quê? Braccio é uma palavra que no plural ela é, ela é uma palavra irregular no plural, né? Bracho vira braccia. A gente tem algumas partes do corpo que tem essa particularidade, tá bom? Fica assim, Maurício, vai ficar salvo, tá? Então, braço no plural, lebracha. E atenção ao artigo, tá? Il braccio vira lebracha, vai tudo para o feminino, tá bom? Ótimo, vamos em frente, gente. Estão gostando do, da prova? Deixem um like se vocês estiverem gostando, porque ajuda bastante a gente. Então, deixem um, um joinha, clicar, mi piace e vamos em frente. Continuando a nossa avaliação. Então, vejam, a gente, já viu, a gente viu aqui: plural e regular, verbos, artigos, partitivo, tá? Tudo isso eu estou avaliando. E vocês têm que se autoavaliar. Vão percebendo, de acordo com as respostas, o quão próximo das respostas corretas vocês chegaram. Vamos lá, é... verbo esserci avere, essere e stare. Questi quatro verbos são. Sono alla base dell'italiano, muito importantes, né, avere e essere, depois vão servir para a gente formar o, o passato próximo, né, o verbo essere, estar, é, para quem fala português, às vezes, né, gera um pouco de confusão, o esserte, que seria aquele verbo ci sono, também muitas vezes causa um pouco de confusão, então vamos lá com bastante calma. Traduzam as frases. Luca está em casa. Eu já estou vendo vocês respondendo aqui. E é isso mesmo. Luca é a casa. Perfeito. Aqui, verbo ser, né? Segunda frase. Aqui tem muita gente. Brava, Flávia. Flávia azzeccou todas as respostas. Bene. Vamos lá. Aqui tem muita gente. Cuidado, Rubianara. Cuidado, Angela. Aqui, nesse caso, não usamos o verbo haver. Aqui c'è muita gente. Sempre que a indicação é de um local, né? A gente não vai usar o a, né? Então, eu nunca vou falar. qui a tá? Qui c'è. Qui ci sono, né? Nesse caso aqui, qui c'è molta gente. Tá? Meu pai tem 63 anos. Isso mesmo. Essa, Aqui a gente usou a ver, né? Então, quem colocou aí meu padre há 63 anni, acertou. Muito bem, Matheus acertando todas também, né? Na Itália tem muitos estrangeiros. Olha a dica que eu tinha dado agora há pouco, né? A gente está falando de um lugar. Na Itália. Cuidado, Rafael. Meu padre, a. Ah. Ai é tu, segunda pessoa. Tu ai, 27 anos, 28 anos. Meu padre, a. Ah. Tá bom? 63 anos. E in Italia bravi, bravi e brave. Ci sono molti stranieri. Stranieri, no? vamos là. Uh, Luca è a casa. Lui sta in casa, Luca è a casa. A chi te muita gente? Qui c'è molta gente. Mio padre ha 63 anni. In Italia ci sono molti stranieri. Molto bene. Vamos in frente? Andiamo avanti, mais algumas, eh? Ainda com aqueles quatro verbos, haver-te, haver, ser, estar. Eles estão dormindo. Estou com dor de cabeça. O que tem para beber? Onde você está? Stranieri, tá bom, Maria Chaves? Stranieri. Maria Luísa, Malu, perfeito. Tá certo, Helena, Helena. Tá certíssima a sua frase, mas eu quero que você use o verbo stare, tá? Quem falou loro dormo não tá certo, mas eu quero que vocês usem o verbo stare, por favor, tá bom? Quero literalmente, nesse caso, literalmente, eles estão dormindo. A gente pode dizer, tá? Loro dormono, mas também posso dizer isso constare, né? Muito bem, Vicky, Nancy. Dormendo, senui, a chi cuidado. Aqui a gente não se non vai a falar. Sto con mal di testa, sto con mal di pancia. No, queste sensazioni fisiche, né? Para essas sensazioni fisiche a gente usa. Avere, tá bom. Ho fame, ho sete, tá? ho mal di testa. O mal de testa, se alguém colocou male de testa, pode ser também, não é usual. O usual é dizer mal de di testa, mas não está errado falar male de testa, só que vocês não vão ouvir dessa forma na Itália. E alguém poderia falar mi fa male la testa, tá? Mi fa male la testa, pode ser. Seria algo como me dói a cabeça, tá? Mas lembrem-se do que eu falei. O exercício pedia que vocês utilizassem esses quatro verbos. Por quê? Eu estou avaliando como vocês utilizam esses verbos. Tá? Então prestem muita atenção no aspecto formal também do exercício. Tá? Fica essa dica para vocês. Se algum dia vocês forem fazer alguma prova. Né? Cuidado: o verbo bere não é bevere. Muita gente erra, hein? verbo fica bere. Cosa c'è da bere? Vamos a ver a resposta? Vamos lá. Então, loro stanno dormendo, perché eu pedi para vocês usare il verbo stare, ho mal di testa, tá? Então, eh, se io quisesse ser bem pignolo, bem chato, se alguém colocou mi fa male la testa, está errada a resposta, perché io queria che que usasse aqueles verbos, avere, stare, essere, tá? Então, o mal di testa, O que tem para beber? Cosa c'è da bere? E dove sei? Onde você está? Tá? Vamos em frente? Estão gostando? Estão indo bem? Vamos lá. Ora, vamos dar uma olhada nos verbos regulares e irregulares no presente, tá? Verbo irregulare e irregulare ao presente. Completa a frase con o verbo. Então... Tra parentesi, in ogni frase c'è un verbo tra parentesi, dovete coniugare quel verbo per completare la frase. Capito? Avete capito? Tem un verbo tra parentesi, vocês tem que conjugá-lo para completar a frase. Vamos lá. Meu vô non ouve bem, tá? você tem que falar mais alto. A seconda frase. Você prefere vinho branco ou tinto? Hum, cuidado, Tiago, hein? Cuidado, você completou como se fosse o verbo sentir-se. Verbo reflexivo, não é o caso. Uma coisa é sentir-se, a outra é sentir, ouvir. Por que eles não querem ficar para o almoço? Essa é a terceira frase. Jb, cuidado também. Você fez essa mesmo erro, tá? Não é sentir-se, é sentir de ouvir, tá? Ah, ok, Tiago, lá capito dopo. Bem, bravo. <laughs> ok. Cuidado, Angela. O verbo não é escutar, o verbo é sentir. Olha só, um detalhezinho que pode deixar a sua resposta errada, tá? isso, Jb, muito bem. Ottimo Osvaldo, Patrizia Solimani, Luisa Eduardo, molto bene, bravo Tadeu Guglielmi, Guglielmi, perfetto. Ivan Mazzocco, bene. Loro vogliono, non è? Tutto bene. Vamos lá. Non è ci senti, eh? Non è ci è senti, non è si sente. Então olha só, mio nonno non sente bene, devi parlare più forte, se que falar più alto, perché mio nonno è un po' sordo, non sente bene. Vediamo, non è un verbo sentirsi, ma cosa fa O mio não non se sentendo bene? Il mio nonno non si sente bene. No, il verbo sentire è ovvi, e non è un verbo ascoltare, il eh? Preferisci il vino bianco o rosso? Perché non vogliono restare per pranzo? Por que, que eles não querem ficar para o almoço? Mais algumas. Mesmo exemplo, mesmo exercício, tá bom? Olha só. O Giorgio vai no banco amanhã de manhã, do Matina. Meninos, o que vocês querem comer? Senhora? Desculpe, senhora. Pode repetir a sua pergunta? Cuidado Alejandro, preferisci, tá? Ah, che essa prima facile, fácil, né? Então, Giorgio va. Siamo tutti d'accordo, no? Giorgio va. Ah, opa, tu vendo un zanda. Esse è erro grave, tá bom? Verbo andare è irregolare. Io vado, tu vai, lui va. Noi andiamo, voi andate, tá? Mas lui va. Ragazzi, cosa... Ah, cuidado, Cristina. Muita gente, não só Cristina, tô vendo mais gente colocando cosa vogliono. Mas não é. Ragazzi, ou seja, vocês. Imagina que você tá falando com um pessoal. Ragazzi, o que, que vocês querem comer? Isso, Caco. Cosa volete mangiare? Tá? Cosa vogliono seria eles, tá? Então, ragazzi, voi, cosa volete mangiare? Scusi signora. Cuidado Aquiles. Potete é voi, mas aqui pode usar tá. Não tá errado se a gente usar uma forma super formal que já tá um pouco em desuso, tá, que é o voi. Pode usar o lei, tá? Usa a terceira pessoa. Tá bom? Então, gente, e isso Geraldo, né? Cuidado, Helena, puoi è segunda pessoa, mas se você tá tratando a pessoa formalmente, tem que usar a terceira, tá? Então, Giorgio va in banca domattina. Ragazzi, cosa volete mangiare? Scusi signora, può ripetere la sua domanda? Vamos fazer mais alguns exercícios para continuar trabalhando o verbo irregular, e irregulares também, mas agora é de tradução, tá? Agora fica um pouco mais complicado. Vamos com calma, sem pressa, traduzam prim... só a primeira frase por enquanto. Quantas vezes na semana você come no restaurante? Vamos uma frase por vez. Tá errado potresti, tá, Marco? Potreste seria o senhor. Pod, eh, potreste seria você poderia. E aqui no caso, como é uma senhora, deveria ser potrebbe. Mas lembre-se que é um exercício de verbo no presente, tá? Então, pô. Agora, vejam que complicou, porque a frase é maior. É maior tem que saber usar a preposição, né? tem uma outra expressão no meio. Então, a frase é Quante volte alla settimana mangi al ristorante? Tá bom? Quante volte alla settimana mangi al ristorante? Puxa, coloquei nella settimana. Não tem problema, né? mas já vai percebendo que a gente usa sempre o "-a", nesses casos uma volta ao mês, duas vezes ao dia, três vezes à semana, quatro vezes ao ano, tá? Então já vão ajustando aí, tá bom? Então quantas vezes à semana? Jb colocou na matina aí é de manhã, né? Ah, depois acho que você corrigiu, né? Tudo bem. Próxima frase: Elas bebem um copo de vinho todas as noites. Aqui tem uma pegadinha boa demais. Hum, já então já estou vendo aqui algumas respostas. Então, elas bebem um copo de vinho todas as noites. Ah, só uma dica, gente. Aqui podem ir tirando esses, os pronomes, tá? Na primeira frase, não precisa falar Quante volte alla settimana tu mande, né? Pode tirar o tu. Leodir, cuidado, faltou uma letrinha na palavra copo, hein? Ah, olha aí, Dalina. Mateus, vocês caíram numa pegadinha aqui, na minha pegadinha. A última palavra vocês erraram da frase. A Camila também. Loro bevono un bicchiere di vino... TUTTE LE SERE, ok? TUTTE LE SERE. Ou ogni SERA, tá? Aqui não usem a palavra NOTTE. NOTTE é muito tarde, é como se elas bebessem de madrugada. E não é o que a gente quer dizer, tá bom? E a terceira, GINO ESTÁ EM CASA COM OS AVÓS. Cuidado, Aline. TUTTE LE SERE vai tudo pro feminino, Tá? Tutele sere. Gente, lembrando que essa é uma aula para quem já tem conhecimento em italiano. Estou vendo vários alunos já do italiano essencial aqui. Oh, igual o Caco, né? O Caco está acertando tudo, né? O Caco é aluno do italiano essencial. Gino é a casa com i suoi nonni. Então. É, se vocês não estiverem acertando, não se preocupem. A gente está fazendo uma avaliação em cima de conteúdos já, né? De quem já está aprendendo, já está estudando, já está falando italiano. Tá bom? Então, sem, sem ficar, né? Com medo, com, com raiva de estar tá errando. <laughs> e aqui eu estou já avaliando quem pode ir para o avançado, tá bom? Então, muito bem, gente. Dino é a casa, coni sua nonni. Muito bem. Quem usou, então, o verbo essere, né? Mas eu vi que muita gente está acertando o verbo essere aqui e não tá usando o estar. Então, isso já é um grande passo também. Então, loro bevono un bicchiere di vino ogni sera ou tutte le sere, tanto faz. Gino é a casa con i suoi nonni. Cuidado, Camila, se você fala com i tuoi nonni, é como se você falasse assim: Darius, o Gino está em casa com os teus avós, né? Mas a gente quer dizer que os avós deles, tá? E a que horas você... Opa, peraí. É, isso. Agora vamos para as próximas frases. Tem mais algumas aqui. Não, Angela, você não está errando tudo, não. Alguns detalhes, né? Só alguns detalhes. Vai percebendo, então, quais são esses detalhes. É mais preposição? É mais o verbo? O que, que é? Né? Vai tentando entender. Vamos lá. A que horas você sai... Agora eu vou fazer diferente. Eu vou falar todas as frases e aí cada um escreva com calma aí no seu tempo. Ó. A que horas você sai? Depois, a que horas vocês vão sair? Depois, vamos ao centro. Depois, eles falam bem italiano. E depois, estou com vontade de um sorvete, tá? Então vamos com calma. Emanuele, pode usar o verbo no presente mesmo, tá? Só para a gente praticar um pouquinho do presente, tá? Tá certa a sua frase. Ó, oh, o Caio, é nascimento. Sou iniciante, sou observando. Ótimo, Caio. É uma excelente forma também de você já ir absorvendo e aprendendo, tá? Muito bem. Que bom que você está aqui com a gente. Aqui eu já quero dar uma dica para vocês, tá? Podem usar sempre no singular a che ora, tá bom? A che ora. Quando você pergunta as horas, a gente pode falar que ore sono, tá? Mas esse a che horas, em italiano a gente fala no singular, a che ora, tá? Então, um pequeno detalhe só, tá? Hum, ok, tô vendo as respostas de vocês. Tiago Almeida, me viene la voglia. Ah, é. Você mudou um pouco a frase, é do tipo, tá me dando vontade, né? Tá? Mas é só, tô com vontade. Isso, Marli. Oi, oh, Dalina, você traduziu assim, quero um sorvete. Tá? Mas é estou com vontade, então eu quero ver essa expressãozinha aqui. Tá bom? Tá certa a frase, voglio un gelato. Ó oh, Marco Túlio, cuidado, hein? Os verbos têm que terminar em vogal, tá? Então não é loro parlan. Loro parlano, né? Ótimo, Luiz, muito bem. Gelato ou um teçosa, Miguel? Beleza. A que hora? Isso, Elisa. Isso, Camila. O voglia de um gelato. Muito bem. Vamos para as respostas. Então, olha só. A que hora este? né Alguém colocou a que hora parte? Repito, a frase está correta, gramaticalmente correta, mas aqui o verbo era o shire, né, que eu queria avaliar. Então, a que hora é este? A que horas vocês vão sair? Aqui alguém muito bem colocou o verbo no futuro, tá certo? A ora uscirete. Mas aqui eu queria ver o uso do presente só para ver se alguém ia colocar um a che ora andate a alguma coisa do gênero. Para lembrar vocês justamente que em italiano a gente não faz essa. É, é errado fazer essa transposição do português, do tipo que hora vocês vão fazer isso? Né? A que hora andate a fazer isso? A que hora uh, vai a sair? Tá errado, tá? Então, a que hora uscite, Simplesmente. Andiamo in centro. Alguém colocou al centro, tá? Mas, in centro é considerada a preposição mais correta aqui, in, tá? Eles falam bem italiano, loro parlano bene italiano, ou eu posso também dizer loro parla no bene l'italiano aqui tanto faz, tá? O artigo aqui é opcional. E estou com vontade de um sorvete, então eu queria literalmente, né? Essa expressão, a voglia de um gelato. Eu queria justamente avaliar, né? O uso dessa expressão, avere voglia de qualcosa. Estão gostando? Vamos lá, mais um pouquinho, gente. Estamos quase acabando. <laughs> Verbo piacere, ah, verbo piacere. Hum. Esse aqui é um problema, hein? Às vezes, né? Vamos ver, vocês estão indo tão bem que pode ser que não seja, né? Vamos lá. Leo, legal, você pode falar. anch'io voglio um gelato. Eu também quero um sorvete. Io quer, né? Anquilo é mais comum. Hum, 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 hum. Muita gente errou a primeira, só vou falar isso. Décio Torres, por que você não menciona minhas respostas? São muitas respostas, Décio. Eu não estou vendo todas, tá? Tem, de várias pessoas eu não estou conseguindo comentar. O importante é que vocês vão observando, vão lembrando o que responderam e vão comparando com as minhas respostas. Miriam. Emi Toyo, cuidado, Luiz Eduardo. Essa primeira frase de você está errada. Temos 235 pessoas agora, então não consigo comentar de todos. Né? Então, ó, gente, me piacciono gli spaghetti. No plural, vai por causa da palavra gli spaghetti. Vamos lá, ele não gosta de fazer esporte. A lui não piace fazer esporte, pode ser, pode ser. Tentem usar o pronome indireto agora. Tá certo falar, a lui não piace fazer esporte, tá? Tá certo, mas. Eu queria ver um outro um pronome, né? O pronome indireto, que é a forma mais comum, tá? Então eu quero ver a forma mais comum. Esse aluno é não piace tá correto, mas não é a forma mais comum. O contrário, Décio, não gli piace. Boas, Miguel, não gli piace fare sport. Nem precisa durlon. Vocês, cuidado, Flávia, vocês não gostam de café? Isso, Mary. Não. Não vi piace il caffè. Elas gostam dos doces italianos. Tá certo, Nancy? A loro piacciono com dois C. Mas reformula a frase usando um pronome também direto. Vamos lá. Tá certa, tá? Luciana, ou você põe a lui ou você põe o li tá? A lui não lhe piace, fica muito redundante a frase, tá bom? O café, não lhe piace o café, isso. è a chi é piace? O verbo tem que concordar com a coisa e não com a pessoa, tá bom? Então por isso que na primeira frase era mi piacciono. Já já eu respondo. Já já eu faço a explicação. Um abraço para o Japão, Annie. País que eu gostaria muito de conhecer. Um país que mi piacerebbe conoscere. Gli piacciono i dolci italiani. Gli, tá? O plural, o lhe serve para a lui e serve também para a loro. Helena, a lei piace, tá certo? Vamos ao pronome, que é o mais comum pronome indireto. Hum, Sandro, não. Você traduziu um pouco do, ao pé da letra do português, tá? Vamos ver as respostas, gente. Realmente aqui o verbo piacere eu sei que confunde um pouco. Dicas, antes de mostrar as respostas, dicas. Primeira, se for para traduzir, traduzam como se fosse o verbo agradar. Aí vocês vão ver que dá certinho. Olha só. Gosto de spaghetti, me agradam os spaghetti. Aqui tem a questão do plural, tá? Spaghetti em italiano é plural. Então me agradam. Ele não gosta de fazer esporte. Em português, usando o verbo agradar, como seria? Não lhe agrada fazer esporte. Então, não lhe piace fazer esporte. Quem falou a lui não piace fazer esporte, tá certo. Mas essa é a forma que vocês vão ouvir na Itália mais comum, tá bom? Vocês não gostam de café? Non vi piace il el café? Elas gostam dos doces italianos. Lhes agradam os doces italianos. Então, vejam que o verbo agradar. É, é, é exatamente o verbo piacere. A senhora gosta de viver aqui? Lhe agrada viver aqui? Le piace viver aqui? Então, pratiquem bastante, tá bom? Os verbo, o verbo verbo piacere com os verbos com os pronomes indiretos. Ah, desculpa então aqui agora as respostas, né, das, segundas, das, das duas últimas frases. O piacere não pede de, tá, Mary? Cuidado, não é piace de vivere ou piace da. Piace, direto verbo. Então, isso também foi uma tradução ao pé da letra que você fez, tá? Cuidado, anima. Caramelle quer dizer balas. É só uma balinha ou uma caramella. Mas aqui a gente está falando de... Uh, dulce, né? Um bacio da Holanda. que bello, a é um amigo que vive em Holanda. Ana, ti piace viver em Holanda? Usando o verbo piacere, né? Muito bem, vamos em frente, gente, estamos acabando já. Prometo. Está um pouco mais longa hoje, porque é para a gente fazer uma boa avaliação, né? Imperativo hum, imperativo para dar ordens, para dar conselhos. Em alguns casos, vai ter pronome. Calma aí, gente. Vamos fazer juntos algumas frases. A primeira. Chiara precisa de você. Eu quero que vocês digam algo como se fosse assim. Ajude ela. Eu sei que em português né, não se fala assim. Ajude-a. Né? Tá bom? A loro piacciono. sì, si, Soraya. Sim, é, é justa a frase. A loro piacciono e dois. Aiuta-me é ajude a mim. Aqui não é aiuta Cuidado, Cristina. Isso, Riva. Marli. Tira o R, Maurício, tá? Isso, Zuleika. Isso, Cristina. Isso, Ione. Mary, muito bem. Então, Chiara, há bisogno de te. Aiutala. aiutala não coma aquele pedaço de pizza. Caiu no chão. Recaduto é per terra. Cuidado, Maria Chaves, aqui é lá. Então essa é a diferença. Aqui é pronome direto. Ajude-a, aiutala. Enquanto que com o verbo piacere, a gente usa o le. Le piace, Lhe agrada. Veja que é diferente, tá? Ah, muito bem. Vocês não caíram, né? Muita gente aqui não caiu na minha pegadinha. Non mangiare quel pezzo di pizza. Aqui o verbo não muda, tá? Uma ordem negativa que a gente dá por uma outra pessoa para quem a gente trata informalmente fica non mangiare. Non mangiare quel pezzo di pizza. Agora três, a terceira frase. Garotos, comam, podem comer essas batatinhas. Le ho comprate per voi. Ah, muito bem, aqui conjuga normal. Então, antes não conjugava, non mangiare, porque era uma ordem negativa. Agora aqui, conjuga normal. Ragazzi, mangiate pure queste patatine. Assiste, esse assiste a esse filme. Você vai gostar. Te agradará. Né? Vai te agradar. Como fica, então, a última frase? Assiste a esse filme. Tenho certeza de que você vai gostar. Isso, pessoal. Muito bem. Cuidado, cuidado, cuidado. Guarde é o presente. Cosa faz? Guardi un film. Ma sa che è anche ordine, è un consiglio. A gente sta usando imperativo, então è guarda. Tá? Então, Chiara, ha bisogno di te. Aiutala. Non mangiare quel pezzo di pizza. Ragazzi, mangiate pure queste patatine. Guarda questo film. Ti piacerà. Mais uma aqui, tá? Só mais três frases. Vamos lá. Fala mais alto. Júlio, pega os passaportes, por favor. Meninas, mandem uma mensagem para o papai. Peçam a ele que traga pão. Nessa última, tem que juntar com um pronome, tá? A ele, peçam a ele. Vamos lá, já estamos acabando, gente, a prova. Mas, deixa eu ver. Cinco minutos. Façam mentalmente agora esses, tá? Não escrevam. Só imaginem na cabeça de vocês a resposta. Assim eu acelero um pouquinho aqui, tá? Então, fala mais alto, parla più forte. Júlio. Pega os passaportes, por favor. Giulio, prendi i passaporti, per favore. Per piacere, né? Ragazze, voi mandate un messaggio a papà. Agora é eu quero ver. Escrevam a última i e peçam a ele Então, ragazze, mandate un um messaggio a papà. Chiedete, mas eu quero um a ele. Adiciona um pronome ao chiedete. Não é "chiederlo", porque senão fica "pedilo". Mas não é "pedilo", né? Então não é um pronome direto, não é o um lo. Cadere, gente. Quasi anima. Chiedetele se fossi peçon praela. Vou mostrare risposta. Vamos lá. Ragazze, mandate un messaggio a papà e chiedetegli di portare del pane. Chiedetegli. Peçon, gli, peçon a ele Chi traga pone. Repito, gente, não tem problema se vocês errarem. Isso aqui, esse nível de detalhe, é o que a gente aprende no curso avançado, tá bom? A verdade é que já no essencial a gente começa a ver isso, mas aí no avançado a gente vai entender ainda melhor essas estruturas, tá? Vamos lá, acabando então. Eu quero que vocês façam só mentalmente agora, tá? Eu vou passar bem rapidinho as respostas aqui. Para completar as frases com pronomes diretos e indiretos. De novo, repito, aqui a gente está entrando já nos detalhes mais profundos. Aqui eu tô vendo que está começando a criar um pouquinho mais de dificuldade para vocês. Pronome direto e indireto. E é justamente isso que a gente pega no pé no, no curso avançado, tá bom? Cadê a sua mãe? chama ela. chame-a, por favor, né? Então, do é tua madre. Chama-la, muito bem, bastante gente acertou aqui. Chama-la, por favor. Se você vira o seu irmão, diga a ele que eu, que eu devo falar com ele, tá? Grazie a te, Alejandro. Então, isso, Idalina. Se vedi teu fratello, diga a ele, diga-lhe, digli. Brava, Idalina. Que lhe devo falar. Muito bem. O Zé Miguel também acertou. di com G, tá, Juscelia? D-I-G-L-I. E a última. Que pode acompanhar Luca em máquina? Quem pode levar o Luca de carro? Eu levo ele. E aí? Como fica esse? Eu levo ele. Esse eu quero ver escrito. Idalina, melhor é que não cortar, tá bom? Tá certo o que você pensou, Caco também. Aqui, normalmente. É. é Pode colocar o lo inteiro, tá? Eu acho que sou melhor nesse caso, tá bom? Lá acompanho eu, não tá errado, mas podem usar o lo mesmo, tá bom? Tá ou a gente acaba cortando mais no passado, tipo l'ho visto, tá? No presente pode deixar completinho, tá bom? Então, dove tua madre, chiamala, per favore. Se vedi tuo fratello, digli que gli devo parlare e lo accompagno io. Se fosse no passado, aí eu aconselharia a cortar. L'ho accompagnato, aí a gente corta, tá? Mas não tá errado, tá bom? Mas é mais comum assim. Mais duas aqui. Conosci Anne Chiara? Sim, eu conheço elas. E a última. Ragazzi, eu venho pegar vocês às sete. Estamos acabando, estamos acabando. Cinco minutos no máximo. O Sandro está acertando tudo, hein? Arriva também. Tiago também. Ioni também. Conosci a Anne, Chiara? Sim, sí. le conosco. Bravo, Matheus. Brava, Idalina. Brava, Valéria. Cuidado, Ioni. Ragazzi, vengo a prendere, eu venho pegar vocês. Isso, Vicky. Isso, Mariangela. Vengo a prendervi alle sete. Vengo a prendere voi, vengo a prendervi alle sete. Último exercício, que tá dividido em duas partes, é rápido. Pronomes reflexivos. Esse é fácil, hein, gente? Oh, o ônibus para bem embaixo da minha casa. Juliana e Paulo se casam daqui a um mês. Paula, você não está se sentindo bem? O que foi? Há quanto tempo vocês se conhecem? Então vamos lá, esse daqui eu já vou dando as respostas mais rápido, tá? Então o ônibus se ferma proprio sotto casa mia. Aqui è differente un po' del portoghese, né? O portoghese il verbo parar non è riflessivo. In italiano a gente usa il verbo fermarsi. Giuliana e Paolo Fácil si sposano fra un mese. E si casano da a un mese. Paola, você tá falando direto con ela. Cuidado, Paola. Non ti senti bene? Che c'è? Paola, non ti senti bene? Se io stesse falando dela, aí sim, Paola. Ragazzi, mi sembra che Paola non si sente bene, tá? Mas no, stiamo parlando diretamente con ela. Paola, non ti senti bene? E da quanto tempo? A quanto tempo vocês se conhecem? Da quanto tempo vi conoscete? Isso. Vocês lembram que amanhã é o aniversário da mamãe? E tchau, pessoal. Nos vemos amanhã. Estamos acabando, gente. Realmente, esse aqui agora só tem mais três frases para a gente concluir. Então, vi ricordate che domani il compleanno della mamma e ciao ragazzi. Ci vediamo domani. Nos vemos amanhã. Para concluir, eu quero que a gente passe para o passado algumas dessas frases. Tipo essa aqui, ó. Como ficaria no passado? O ônibus parou embaixo da minha casa. Como ficaria? Juliana e Paulo se casaram. Como ficaria, Paula? Você não se sentiu bem. Eu já vou dar a resposta, tá bom? Então, olha só. L'autobus parou bem embaixo da minha casa. L'autobus si è fermato. Giuliana e Paolo si sono sposati. Paola, non ti sei sentita bene. Tá? Então, verbos reflexivos, que era o caso aqui, no passado próximo, sempre com essere. Tá? o que faltou avaliar para fechar? o que faltou avaliar, Faltou avaliar isso aqui para eu saber se vocês estão em condições de seguir o curso avançado, faltou avaliar o conhecimento de preposições simples e articuladas ainda que aqui no meio tinha um pouco disso possessivos passato próximo, a gente viu um pouquinho agora, mas com mais atenção, Imperfetto e Futuro Semplice. Se você tem um bom domínio disso, aí você tá apto, está apta a seguir o curso de Italiano Avançado, que está com as matrículas abertas, e eu vou explicar para vocês como funciona o curso. E também onde vocês podem fazer mais um teste, se quiserem, para fazer um teste com calma. Olha só, eu vou compartilhar minha tela aqui, tá? Um, só um segundo, deixa eu... Aumentate la tela, espera, io devo lasciare isso da Allora, eh... non mi ricordo dove sono le diapositive. Eh, se o Giuliano conseguirà, mi darà una mão. Eu não lembro onde ficou o, os slides. De todo modo, eu vou mostrar para vocês uma novidade que tem a ver com isso. Então, no nosso site, gente, no site da Itálica, que é um site novo, que está sendo lançado com várias coisas, ainda não está completíssimo, tem ainda algumas funcionalidades que logo vão estar à disposição de vocês. Mas, ó, vou compartilhar a tela aqui. Um, no site da Itálica. Espera aí, cadê? Só um segundo. Ah, acho que achei. Ah, já, já entendi. Tá, mas eu vou mostrar o site aqui primeiro. No site da Itálica vocês estão vendo minha tela? Então, né? Então no site da Itálica, vocês têm aqui embaixo os cursos, né? E aí, ó, só de descer um pouquinho, ó. ó o site é itálica.com.br, não tem erro, tá? Descendo um pouquinho, ó, em dúvida sobre qual curso fazer, clique aqui e faça um teste de nível. É só clicar, ó, e você vai fazer um teste de nivelamento, tá? Aqui tem todas as tem todos os exercícios, aqui está o teste completinho, tá? Então você vai responder a todas as perguntas, tá? No nosso site, então vocês encontram esse teste, tá? O teste de nível mais completo do que esse que a gente fez hoje aqui ao vivo. Além disso, Juliano já encontrei, tá? Obrigado. Além disso é... Eu vou mostrar para vocês, então, como funciona, algumas informações sobre o curso avançado. Estão vendo aqui, né, o, o meu slide, né? Opa, o que, que eu fiz? Espera aí. Ecco, ok. Bem, então, eu vou explicar para vocês, né, do que se trata, como funciona o italiano avançado. O italiano avançado, como eu dizia, é o curso para quem né, é, já fala italiano, para quem já tem um nível A2, B1. Né? Na verdade, nível B1. Né? Tá? A2B1. Né? É, é, B1. B1, porque o essencial é B1. Então, recapitulando, o que, que é o L italiano essencial? O italiano essencial é o curso para quem está começando. Darius, eu não falo nada de italiano. Darius, eu falo um pouquinho de italiano. Não falo muito bem, não falo muito, não. Faça o italiano essencial. É o curso que vai levar você do início. Das bases até o nível B1, tá? Que é um nível pré-intermediário, que é um nível já excelente, é um nível que permite que você se comunique tranquilamente em italiano. Depois do essencial, então, quem já fala italiano, quem já se comunica em italiano, quem já tem essa base bem consolidada, pode fazer italiano avançado, que é para quem já se comunica italiano. Então, para quem estava aí acertando bastante frase, bastante exercício, tá bom? Esse curso é para você, tá? Então, para quem quer já se aperfeiçoar, para quem quer ajustar esses detalhes, tá? Quero ajustar a questão da, dos pronomes, falar mesmo igual um italiano, tá bom? Quero me aprofundar também no conhecimento da cultura italiana, né? E é um curso no mesmo molde do Essenziale, no sentido da interação. Então, um super suporte. A gente está sempre ao lado de vocês, né? Número de dúvidas diariamente à disposição, grupo de interação. Eu vou explicar um pouquinho mais de cada uma dessas coisas aqui. Primeiro, quanto tempo de acesso ao curso avançado? 12 meses, tá? Ao se inscrever no curso avançado, você pode acessar por 12 meses o curso. Dá para fazer até em menos tempo, mas saiba que por 12 meses, dá para fazer até em seis meses, mas saiba que você tem tudo à sua disposição. Todas as funcionalidades da plataforma durante o período de 12 meses. O curso é todo em italiano, você pode ativar ou desativar as legendas, e esse é o conteúdo gramatical. Gente, aqui eu enxuguei só para falar de gramática, mas o curso é mergulhado em cultura, tá? Ele é um curso todo contextualizado, em cada unidade a gente fala de um tema de vida na Itália, de um tema principalmente de questões de sociedade. De cultura, tá? Mas os conteúdos culturais, gramaticais, perdão, são esses: pronomes diretos e indiretos, condicional, os artigos indeterminados, os partitivos, le particelle, tienè, pronomes relativos, forma impessoal, é tudo conteúdo avançado, são os modos verbais do fut... mais avançados, aqueles modos compostos, tipo. Frases que eu quero dizer, por exemplo, eu teria feito, se eu tivesse ido, ah, se eu pudesse ter não sei o quê. Então, essas construções mais complexas da língua são as que a gente aprende no Avançado. E, repito, tá? O mesmo suporte de sempre, então, totalmente online, com o nosso suporte super próximo, via WhatsApp, via e-mail, com muita interação e mergulhado em cultura, com os materiais... Cedidos né, gentilmente por diversos blogueiros italianos, por vários sites italianos, que deixam o curso extremamente rico, é, culturalmente falando, né, com relação à cultura. Canal de dúvidas, como funciona, gente? De segunda a sexta, vocês têm o nosso número de WhatsApp. A gente responde rapidamente e tira logo a sua dúvida para que você possa avançar nos estudos. Tá? Nunca guarde uma dúvida, você já manda direto para a gente. Ah, eu estudo de fim de semana. Eu estudo de madrugada. Não tem problema. A dúvida surgiu, você manda no primeiro dia, no primeiro horário da, do primeiro dia, né, do próximo dia é, útil. A gente vai responder, vai tirar sua dúvida e você já sair com seus estudos. Grupo de interação no WhatsApp. Isso é fantástico. Quem é aluno da Itália e está aí, comenta um pouquinho. A gente tem. É, os grupos de interação no WhatsApp, a gente só troca ideia em italiano, né? Ah, os grupos tem sempre um tutor italiano que de manhã sempre manda um tema, compartilha algum artigo, é, encoraja as discussões, as conversações. Então, gente, é fantástico! A gente troca mensagem de voz, troca mensagem escrita, é muito legal. A gente está realmente todos os dias interagindo né? entre a gente com os tutores, então é maravilhoso. Quem é aluno da Itálica já sabe. Bônus, a gente sempre tenta trazer algo a mais para vocês, né, gente? Então o primeiro bônus é esse aqui. Quem se inscreve no Italiano Avançado tem oito aulas de conversação. Gente, é muita aula de conversação para colocar em prática em grupos reduzidos, né? Quatro, cinco pessoas no máximo. Você vai agendar essas aulas no dia e horários que forem melhores para você. Para bater papo em italiano, para colocar em prática os conteúdos avançados que a gente vai aprendendo. Com os professores da Esquadra Itálica. Então, você já conhece os professores, é com eles que você vai fazer as aulas de conversação. Com os professores e tutores, né? Mais um bônus. Então, você sabe que tem acesso às, às videoaulas na plataforma, com os exercícios, tem o número de dúvidas, tem o grupo de interação, tem as aulas de conversação. E tem 22 aulas ao vivo de revisão, onde a gente vai fazer revisões das unidades do curso. Né? Normalmente com os professores Paula e Vinícius, mas eu também, a partir de agora, vou fazer algumas das aulas de revisão ao vivo do curso avançado. Tem mais uma novidade que não está aqui, que são os encontros de interação, para a gente bater papo, e isso é algo que eu vou apresentar depois, tá? Quando começar o curso, eu vou apresentar mas... São algumas sessões em que a gente vai se encontrar para bater papo online, criar vários grupinhos de discussão. Maravilhoso. Bônus 3, mini curso preparatório para o nível C1. Isso aqui, então, gente, é para quem quer fazer exames de proficiência, para quem quer estudar, viver na Itália, trabalhar na Itália. Você vai ter um mini curso que vai preparar você a alcançar o nível C1. Gente, o quadro comum europeu termina no nível C2. Tá? C2 é falante nativo. A gente vai levar vocês até o C1. E eu garanto que se você se empenhar, você bate no C2, tá? Assim como o Italiano Essenziale é um curso que vai preparar você para realizar um exame de nível B1 e tem aluno que alcança o B2, eu garanto. Que se você seguir certinho todas as atividades que a gente propõe, se você estudar direitinho, interagir, tirar suas dúvidas, se você quiser, você alcança até o nível C2. Agora, um bônus extra, que isso aqui realmente, fora do comum... É... Gente, é, esse é um super bônus. Além das oito aulas de conversação, quem se inscrever até dia 20, domingo agora, às 9 horas, ganha mais três aulas de conversação. Então, deixam de ser oito e se tornam 11 aulas de conversação. Fora tudo aquilo que eu falei. Número de dúvidas, grupo de interação no WhatsApp, as aulas ao vivo de revisão, os momentos de interação que a gente que depois eu vou explicar para vocês como funcionam, 11 aulas de conversação. Gente, é muita interação, é muito conteúdo para vocês absorverem no ritmo de vocês, com calma, mas tendo certeza de ter um material muito rico e um suporte sem igual. Então, não tenho mais nada a dizer além do preço. 12 vezes de 223,79 ou R$ reais à vista. Gente, garanto para vocês, com todos esses bônus, com tudo isso que a gente traz, não vocês não encontram um melhor custo-benefício, tá? existem estou falando de escolas especializadas estou falando de professor formado não estou falando de cursinho online que vocês vão encontrar por aí sem aula de conversação ou meia boca com uma pessoa que não é formada em letras que vocês já sabem né tem bastante por aí cada vez mais estou falando de uma equipe especializada especializada a equipe que eu falo sem medo algum a melhor equipe de italiano do Brasil, tá? Mestres, doutores em língua e literatura italiana pela Universidade de São Paulo, por outras universidades, né? Por exemplo, a professora Fernanda Stuck, que faz parte da nossa equipe, ela é formada pela Universidade de Bolonha, né? Então, gente, uma equipe de altíssimo nível, com 15 dias de garantia integral, ou seja, dentro dos primeiros 15 dias, você não gostou, não é para mim, não curti só me pedir e eu reembolso você integralmente, a gente devolve todo o seu dinheiro. Dário, estou em dúvida, não sei se o meu nível é avançado, não sei ainda se meu nível é essencial. Faça o teste, tá? Então, entra no nosso site italica.com.br, faz o teste, lá tem tudo certinho, tá bom? E aí, ou então, vai aqui mesmo na descrição desse vídeo aqui embaixo do YouTube, você encontra o site para fazer o seu teste de nível. Ou ainda, vou dar mais uma opção: você pode se inscrever no curso. Eu vou deixar o link aqui no chat. Você pode se inscrever no curso. E aí, se o nível não for para você, você passa para o essencial, tá? Olha só, gente, que eu falei com a Lilian hoje, né, Lilian? Boa na eu, como aluna da Itálica, digo que a Itálica foi minha melhor escolha. Isso é, deixa a gente muito feliz. Hoje mesmo, eu estava conversando com a Lilian, né? Então, fiquem tranquilos, também tem toda a garantia. Mas, deem esse passo, tá, gente? Eu vejo muita gente que tem o sonho de falar italiano, que quer se aprofundar, quer aprender língua e cultura italianas, que né, a Itália, gente, é, um, é o berço da nossa civilização. Saber italiano vai abrir diversas portas para vocês, para um mundo de arte, de cultura, de história. Né? Dêem o um passo, não fiquem só no sonho. Inscrevam-se no italiano avançado ou no italiano Essenziale. Né? e comecem. Assim como os nossos alunos da Itálica e vocês vão com certeza alcançar esse objetivo, esse sonho, tá? Como tantos alunos da Itálica têm conseguido realizar esse objetivo. Ontem a gente fez uma aula de encerramento. É sempre muito emocionante, né? E eu gostaria que mais gente pudesse também realizar o próprio sonho. E é para isso que a gente está aqui, para ajudar vocês, tá bom? Me delonguei bastante. De todo modo, a gente vai mandar um e-mail, né? O link. O va os valores são sempre os mesmos, tá, Jéssica? O valor do essencial, valor é, do avançado, tá bom? É, são sempre os mesmos, tá bom? E é isso, super bônus. Lembrando que vai só até domingo. Vou deixar o link de novo aqui no chat. Na descrição do vídeo tem também o link. E se precisar entrar em contato, manda uma mensagem para a gente pelo Instagram. A gente está de olho, tá bom? É... Ah, verdade, gente, uma última coisa. Quem já foi aluno do Essenziale, ou quem é aluno do Essenziale, não se inscreva por esse link, tá? Quem já fez o Essenziale, entre em contato pelo suporte técnico para fazer a inscrição no avançado, porque aí tem uma condição diferente para quem já foi, para quem já fez o essencial. Tá bem? Grazie a tutti, Um bacione. Espero vocês no italiano avançado ou no italiano essencial, dependendo do nível de vocês. Tchau, tchau. buona serata a tutti.